Você já viu um filme chamado Donnie Darko? É um filme de um diretor chamado Richard Kelly. Escreveu e dirigiu o filme quando ele tinha 16 anos de idade. O filme é muito interessante. Eu quero indicar para que você assista o Donnie Darko. É um filme que já tem praticamente 20 anos. Alguns autores são bem conhecidos, alguns atores. Por exemplo, Jake Gyllenhaal é o principal personagem, é o Donnie Darko. Tem a participação do Patrick Swayze, que faz um coach, né? Pervertido. Tem a participação de uma atriz muito bonita chamada Drew Barrymore, né? Bem novinha também, isso há quase 20 anos atrás. E outros grandes atores. Mas o interessante é que o filme é muito perturbador, é muito instigante. Eu vejo uma conexão com o Evangelho de Jesus Cristo ali, né? Vou resumir rapidinho, mas eu espero que você veja o filme, que a minha intenção é instigá-lo aqui para que você veja o Donnie Darko. O filme começa com o Donnie Darko acordando no campo, assim, saindo sorrindo feliz numa bicicleta. Depois descobre que caiu a turbina de um avião no quarto dele. Ele recebe uma figura, aparece para ele uma figura fantasiada de um coelho monstrificado que o instiga a sair da cama, portanto, salva a vida dele. A turbina cai, mas ele não está naquela noite no quarto. E muitas coisas acontecem, ele vai tendo um encontro com essa figura desse coelho monstrificado. Ele vai recebendo orientações deste coelho monstrificado. Ele chega a tocar fogo na escola, numa clara determinação assim de análise sobre o sistema educacional, né? Ele chega a tocar, desculpa, a tocar fogo na casa do pervertido que faz o Patrick Swayze. O personagem chama-se Jim Cunningham, qualquer coisa assim. Ele alaga a escola, não é? Querendo botar por água abaixo todo um sistema educacional do qual ele acha que não está bom, que não é legal. E acontece, no meio do caminho ele descobre o amor, mas esse amor, durante todo o processo, vem a falecer. E aí você veja o filme, eu não vou ficar contando, não. Quero que você tire suas próprias conclusão. É um filme bem complicado assim de entender, mas a gente vai linkando. Quanto mais você assiste, mais você aprende sobre Donnie Darko. Por que que eu estou fazendo essa introdução com Donnie Darko? Porque eu quero fazer uma leitura do Salmo 37 e fazendo o link com o filme Donnie Darko. E o Salmo 37 começa dizendo: Não te indignes por causa dos malfeitores, nem tenha inveja dos que praticam a iniquidade, porque cedo serão ceifados como a erva e murcharão como a verdura. E aí eu me remeto aqui tanto aos maus feitos do Donnie Darko, enquanto ele está nesse processo de atender a voz do coelho, e as coisas vão acontecendo de cada vez de mal a pior, como do coach pedófilo pervertido que faz o Patrick Swayze, não é? Porque cedo serão ceifados e murcham como a verdura, né? E murcham como a verdura. Aí o verso 3 ele diz: Confia no Senhor e faze o bem, e habitarás na terra, e verdadeiramente serás alimentado. Tem um personagem que vai sempre à caixa do correio, que ele a galerinha lá, o jovem, chama de Senhora Morte, né? A Dona Morte, uma coisa assim. E ela vai todo dia esperar uma carta, e ao longo do filme a gente vai entender que ela está esperando a carta do Donnie Darko. Ela também teria escrito um livro que é sobre viagem no tempo, que acaba sendo todo o fio condutor da trama do filme. Confia no Senhor e habitarás na terra, e verdadeiramente
serás alimentado. Deleita-te também no Senhor, e Ele te concederá o desejo, que deseja o teu coração. O Donidarco queria entender todo o processo da sua vida, queria poder seguir os caminhos do Senhor e encontrar a luz em meio àquela escuridão que ele estava durante aquele período de 28 dias, em que ele está entre o caminho oferecido pelo coelho monstrificado, atendendo às orientações dele, e a descoberta da vovó Morte, do livro da vovó Morte, que o traria para um outro sentido de vida, uma outra entrega. E aí eu vejo o versículo 5 aqui do Salmo 37, que para mim é um dos versículos mais lindos que eu já li na minha vida. Ele diz: entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele, e o mais ele fará. De alguma forma, Donidarco entrega o caminho dele ao Senhor. E aí, durante o decorrer do filme, ele vai esperando, confiando nesse caminho, e o Senhor tudo fez para concluir a história dele de uma forma linda. E ele fará sobressair a tua justiça como a luz. A luz veio visitar Donidarco, e o teu juízo como o meio-dia. Descansa no Senhor e espera nele, não te indignes por causa daquele que prospera em seu caminho, por causa do homem que executa astutos intentos. Intentos astutos. O coxe, ele prosperava no seu caminho, a casa dele era uma mansão, ele tinha tudo, ele ganhava muito fazendo palestras como de autoajuda, não é? De pensamento positivo, aquelas coisas. Mas no fim ele escondia intentos astutos no coração. Deixa a ira e abandona o furor. Não te indignes para fazer o mal, porque os malfeitores serão desarraigados. Mas aqueles que esperam no Senhor herdarão a terra. Os que esperam no Senhor herdarão a terra prometida, a terra que traz a paz ao coração daquele que espera no Senhor. Pois ainda um pouco de tempo, e o ímpio não existirá, olharás para o seu lugar e não aparecerá. Mas os mansos herdarão a terra e se deleitarão na abundância de paz. Jesus diz: a minha paz eu vos dou, não vos la dou como o mundo a dá, não se turbe o vosso coração, nem se atemorize. Há uma abundância de paz que é dada àquele que confia no Senhor, que espera nele, entrega o seu caminho, a sua vida, o sentido da sua vida a ele. E o mais ele fará e se deleitará na abundância de paz. O ímpio maquina contra o justo e contra ele range os dentes. Aí o Senhor olha e se ri do ímpio. O Senhor se rirá dele, pois vê que vem chegando o seu dia. Os ímpios puxaram da espada, entesaram o arco para derrubar o pobre necessitado e para matarem os de reto caminho. Mas a sua espada lhes entrará no coração e os seus arcos se quebrarão. Vale muito mais o pouco que tem o justo do que as riquezas de muitos ímpios, pois os braços dos ímpios se quebrarão. Mas o Senhor sustém os justos, os justificados, os que creram, os que confiaram, os que entregaram o caminho ao Senhor, os que negaram a si mesmo. É o caso do Donidarco, negando a si mesmo, buscando a Senhora Morte para encontrar o caminho da vida. O Senhor conhece os dias dos retos e a sua herança permanecerá para sempre. Não serão envergonhados nos dias maus, nos dias de fome eles se fartarão.
Nos dias de fome eles se fartarão. Mas os ímpios perecerão. Os inimigos do Senhor serão como a gordura dos cordeiros, desaparecerão e em fumaça se desfarão. Remetendo aqui a casa do personagem do Patrick Swayze, que é o pervertido, que o Darko recebe a orientação do coelho monstrificado, que é o Frank, o nome do coelho monstrificado. Frank recebe a orientação do Frank de ir lá e tocar fogo na mansão do rapaz, e ele o faz. Se desfarão, em fumaça se desfarão. O ímpio toma emprestado e não paga, mas o justo se compadece e dá voluntariamente. Porque aqueles que ele abençoa herdarão a terra, e aqueles que forem por ele amaldiçoados serão desarraigados. Porque os passos de um homem bom são confirmados pelo Senhor, e ele deleita-se no seu caminho. Tanto o homem bom deleita-se no seu caminho, como o Senhor deleita-se no caminho, nos passos de um homem bom. Um homem que creu em Jesus Cristo. Ainda que este homem caia, ele não ficará prostrado, pois o Senhor o sustém com a sua mão. Eu fui moço e agora eu já sou um velho, mas nunca eu vi desamparado o justo e nem a sua descendência mendigar o pão, porque ele compadece-se sempre e empresta, e a sua descendência é abençoada. Quer ter descendência abençoada? Seja assim, justo, bom, compadeça-se de quem necessita e dê a quem precisa, empreste a quem te pedir, não o torne aí atrás. Aparte-se do mal, faça o bem, e a sua descendência será abençoada, e você terá uma morada eterna, uma morada para sempre, não somente aqui nesse presente momento, como era o caso do Donnie Darko, que tinha uma casa boa e tinha um quarto, onde um dia veio uma turbina do avião e cai ali, mas ele, sob a orientação daquela personificação do coelho monstrificado, ele sai e não morre com a queda da turbina. Mas aparta-te do mal e faz o bem e terás morada para sempre. Quando ele se aparta do mal, quando ele procura o bem, procura entender o que é que está acontecendo e se entrega voluntariamente ao destino que ele foi destinado por Deus, que era o destino de realmente não ter saído da cama e ter realmente morrido com a queda da turbina do avião, ele realmente transformaria vidas com essa atitude. Ele evitaria a morte, inclusive do amor da vida dele. Não é? Os justos. Aparta-te do mal, faz o bem, terás morada para sempre. Por quê? Porque o Senhor ama o juízo e não desampara os seus santos. Os seus santos são preservados para sempre, mas a descendência dos ímpios será desarraigada. Os justos herdarão a terra e habitarão nela eternamente, para sempre. É uma terra que Jesus foi preparar para todo aquele que nele crê. Os justos, que são os que foram justificados pela graça de Deus, pelo sacrifício de Jesus Cristo. Os justos são os que olham para Jesus e percebem quão grande é a própria injustiça, mas entregam-se à justiça de Deus em Cristo Jesus, nosso Senhor, e fazem disso uma entrega da sua própria vida. Porque se o grão de trigo caindo na terra não morrer, ele fica só. Mas se ele morrer, ele dá muito fruto, fruto de vida, porque Jesus é o pão do céu. E nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que sai da boca de Deus. E ele diz aqui: a boca do justo
fala da sabedoria, e a sua língua fala do que é reto. A lei do seu Deus está em seu coração, nos seus passos não resvalarão. O ímpio espreita o justo e procura matá-lo. O Senhor não o deixará em suas mãos, nem o condenará quando for julgado. O Senhor não o condenará, porque agora nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus. Os que não andam segundo a carne, mas segundo o Espírito, porque a lei do Espírito de vida nos livrou da lei do pecado e da morte. É o que acontece com o personagem Donnie Darko. Ele se entrega a esse caminho da vida através da morte. Curiosamente, através da entrega da sua própria vida, do seu destino, por meio daquela turbina que vem do futuro. Sabe-se Deus de onde vem aquela turbina e cai na cabeça dele. Espera no Senhor e guarda o seu caminho, e te exaltará para herdares a terra. Tu o verás quando os ímpios forem desarraigados. Vi o ímpio com grande poder espalhar-se como uma árvore verde na terra natal. Tu já viu muito ímpio florescer assim, né? Nesse país, nesse Brasil. Grandes, poderosos, e se espalharam como erva verde. Mas passou e já não é. Procurei-o, mas não se pôde encontrar. Quantos homens na política brasileira, por exemplo, para citar política, fizeram nome, se engrandeceram, se estabeleceram aqui como homens poderosos e sabe que estavam sempre dando entrevista, e ministros e não sei o quê. Vários deles, vários. Mas você procura hoje e não os pode encontrar porque estão presos, ou porque estão inelegíveis, ou porque estão sob processo de julgamento.